Bom, são 18 dias de fevereiro de 2022 e nós estamos indo aqui para Formosa da Serra Negra, aqui por essa rota, passando por Esperantinópolis. Estamos aqui em Poção de Pedras, aqui na esquina do Catingueiro. E Poção de Pedras, essa semana teve uma forte chuva que alagou todo o centro da cidade. E nesse momento eu estou aqui com meu amigo Marcos Krause, rapaz. Nós estamos indo ali uma viagem. A Formosa da Serra Negra, para coisa feia aqui, não foi, Marcos? Rapaz, ali um monte de açúcar. Pois é, o centro da cidade foi todo alagado. E foi uma chuva que alagou toda a cidade, que foi notícia até no Jornal Nacional, em vários telejornais do Brasil. Pois é, vamos seguir viagem, né, Marcos? Vamos lá, pegar a estrada que ainda tem muito. Beleza, pois é, aqui é Poção de Pedras. Cidade onde eu ainda tenho alguns parentes por parte da minha avó materna. Tenho primos e primas que ainda moram aqui na cidade. E aqui, a gente vai seguir viagem aqui, sentido a Formosa da Serra Negra. Um abraço, que Deus nos acompanhe.